Bom dia, meus amores. A videoaula de hoje é esse trilho aqui, ó. Lindo, né, gente? Pra minha geladeira estou fazendo, tá? Pra trabalhar, pra fazer esse trilho aí, eu vou usar essa linha aqui da Supremo 06. O tex dela é 931, tá? E a cor... Nem sei se aqui... Cadê? Aqui, né, gente? 00010, tá? Essa numeração aqui é ótima pra você trabalhar com o 3,5 agulha, mas eu vou trabalhar com a 4, porque a minha agulha 3,5 quebrou e a outra não sei onde está, tá, gente? Eu vou fazer ele no tamanho de 1,30 m, 1,30 m, né, gente? Tava esquecida, pronto, até aqui. Eu vou fazer ele com 1,30 m, porque no final da ponta tem esses babadinhos aí. Isso é no comprimento. Na largura, eu vou fazer com 56 centímetros, tá? De largura. Tá? A gente vai fazer um cordão de correntinhas equivalente a 56 centímetros, tá bom? Avisando a vocês que na descrição do vídeo estão as minhas outras redes sociais e se você quiser fazer parte lá das outras também, vou ficar muito feliz e grata de te ver lá. Vamos começar a nossa aula? Pronto, vamos começar o cordão de correntinha. Eu vou fazer um cordão de correntinha e quando eu tiver 56 centímetros, eu volto com vocês pra gente ir pro nosso próximo passo, tá ok? Pronto, meus amores, alcancei aqui, ó, os meus 56 centímetros de correntinha, tá? 56. Eu soltei a máquina em 56, porque na hora de gravar a mãozinha subiu um pouquinho e ficou 57, mas tem 56. Mas se for 57 centímetros, não tem problema, tá? Esse trilho de mesa... Meu Deus, eu só fico falando trilho de mesa. Até na hora que eu fui fazer o rim short, eu falei trilho de mesa. Nessa passadeira de geladeira, ela é bem fácil de fazer. Agora, nós vamos subir uma, duas, três correntinhas. Vamos laçar o nosso fio e aonde a minha mão segurou, que é o nosso último ponto, quando a gente fez o nosso cordão de correntinha, vamos fazer um ponto alto. Laçou o fio na próxima correntinha, a gente vai fazer outro ponto alto. E vamos ficar aqui com 3 pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas, laçar o fio e vamos contar uma, duas, no terceiro nós vamos fazer um ponto alto. Laçou o fio, na próxima correntinha, vamos fazer outro ponto alto. Laçou o fio, na próxima correntinha, vamos fazer outro. E volta aqui. Outro ponto alto. Então, vai ser 3 pontos altos, uma, duas correntinhas. Laçou o fio, vai contar uma, duas correntinhas. Na terceira correntinha, você vai fazer os seus 3 pontos altos em cada correntinha aqui, tá, gente? E vai ser assim a nossa volta toda. Vou terminar aqui essa carreira e quando eu chegar lá no final, eu volto com vocês. Pronto, meus amores, cheguei aqui no final, vou fazer uma, duas correntinhas. Vou ter meu braço em cima da linha, deixa eu dar uma enrolada aqui. Vou pular uma, duas correntinhas. Na terceira correntinha, eu vou fazer o meu ponto alto. Na próxima correntinha... Ó, gente, fechou certinho. Eu vou fazer o meu ponto alto. Na próxima, o ponto alto, tá? Isso aqui não conta que é a laçada aqui do inicial. Pronto. Agora, nós vamos girar o nosso trabalho. Para girar o nosso trabalho, nós vamos subir uma, duas, três correntinhas. E fazer uma, duas, para fazer a girada. E aqui dentro, vamos trabalhar 3 pontos altos novamente. Feitos 3 pontos altos, vamos fazer uma, duas correntinhas, laçou o fio no próximo espaço, 3 pontos altos, tá? Vou fazer essa carreira e eu volto com vocês lá no final e daí em diante eu já vou voltar com todo o centímetro que eu preciso pra gente ir pro próximo passo, porque então vai ser repetitivo até eu estar com 1,30 m e você com o tamanho que você desejar fazer pra sua geladeira, tá bom? Pronto, meus amores, eu cheguei aqui no final e vamos fazer a mesma coisinha que a gente fez lá, só que ao contrário aqui, né? Vamos fazer uma, duas correntinhas, laçou o fio aqui no nosso último ponto alto, eu procurei um espacinho aqui bom, vou fazer um ponto alto, tá? Agora, a gente vai subir 3 correntinhas, uma, duas, três, ó, pra você que é iniciante no crochê, esse ponto aqui, esse trabalho é perfeito, fácil e prático. E vamos colocar aqui dentro mais 2 pontos altos, que vamos ficar com 3 pontos altos, né? Isso, como a gente começou aqui. Vai fazer uma, duas correntinhas e onde tem um espaçozinho, você vai fazer os seus pontos altos. São 3 pontos altos. E vai ser assim no decorrer do nosso trabalho todo nessa parte, tá?
Quando eu tiver com 1,30 m, eu volto com vocês pra gente ir pro nosso próximo passo. Pronto, gente, já deixei aqui o tamanho que eu preciso, 1,30 m. Dei uma adiantada aqui, porque o que a gente vai fazer é fazer uma volta nele todo no meio ponto alto, nesse ponto aqui, tá bom? Ainda tô aqui com um pouquinho do mesmo rolo, né? Nós trabalhamos com um rolo de 627 gramas, né? É aqui, meu Deus, não. Cadê? Acho que é esse aqui, né mesmo, gente? É, 627 metros. Pronto. E ainda tem aqui, é o primeiro que eu abri, não troquei ainda, mas acredito que vai usar um pouquinho desse, porque no final eu vou fazer as franjinhas, né, das pontas. Então, vamos lá, vamos começar fazendo aqui o meio ponto alto, sendo que eu já dei, ó, uma boa adiantada para nosso vídeo não ficar comprido. E porque o que eu vou fazer aqui é o que você vai fazer na peça toda. Pronto, gente, o que a gente vai fazer é só fazer a volta todinha no meio ponto alto, tá? Aqui dentro eu vou colocar um meio ponto alto. Aqui dentro eu vou colocar 2, mas você pode colocar quantos você quiser. Aqui, ó, vou colocar 2. Meio ponto alto. E sempre que tem essa partezinha aqui, ó. Essa eu não coloco, mas sempre tem essa partezinha assim. Eu coloco um meio ponto alto dentro, tá vendo? Aqui eu coloco 2, mas você pode colocar 2, 3. A quantidade que vocês quiserem colocar, né? Porque às vezes tudo depende do nosso ponto. Tem gente que tem um ponto muito apertado, outro com um ponto mais folgado. Tem gente que tem um ponto pequeno, tem um ponto grande. E aí vai. E aqui dentro. E lembrando a vocês que lá no outro canal da Elisângela Artes temos uma videoaula de uma blusa. E vou postar essa semana também a videoaula do vestido, tá, gente? Então, quem quiser fazer, fica ligado lá no canal, o link vai estar aqui na descrição desse vídeo. Aqui nós vamos fazer assim, ó. Vou colocar 1, 2, que é equivalente aqui o lateral. E aqui eu vou colocar 3, tá? Que é pra fazer aquela virada. 1, 2 e 3. Em cima desse ponto alto, eu vou fazer um meio ponto alto. No próximo ponto alto, eu vou fazer um meio ponto alto. No próximo ponto alto, outro meio ponto alto. Aqui onde nós temos 2 correntinhas, eu vou fazer 2 meio ponto alto. Ok? E onde tem os pontos altos, eu vou fazer um meio ponto alto para cada ponto alto que temos aqui. Vou terminar aqui essa carreira e eu volto já com vocês pra gente fechar lá na pontinha. Mas é só isso aqui, tá bom? Pronto, gente, cheguei aqui no final e aqui eu coloquei 2 meio ponto alto. Aqui nós já temos 3 meio ponto alto, lembra que era 5 aqui nessa ponta. Vou vir aqui em cima e vou fechar, né? Vou fazer uma trancinha. Vou cortar e depois eu arremato o meu fio, tá, gente? Dá uma apertadinha boa, depois eu arremato. Tá assim, agora vamos pro nosso próximo passo do nosso... Ai, gente, tá ficando tão lindo nesse tomzinho rosa. Eu amo essa cor, esse rosinha assim, clarinho. Ah, gracinha. Vamos lá? Pronto, gente, tá aqui pronto. Deixa eu avisar vocês também, não é porque é uma passadeira para a geladeira, eu estou fazendo especificamente para a minha geladeira. Mas essa passadeira, com o tamanho que ela tem, você pode usar ela no balcão, em outros lugares que você desejar, porque ela tem 1,30 m, ela é grande, né? Ah, Elisângela, eu queria fazer ela maior, faz maior, faz com 1,5 m, 1,70 m, vai ficar super bom. É um ponto rápido, prático de fazer e um trabalho muito lindo pra gente tá decorando aí a nossa casa, tá bom? Eu vou pegar aqui naquele terceiro, no caso aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou pegar no meio aqui, que é o terceiro meio ponto alto. Vou fazer uma correntinha para começar e vou fazer agora 20 correntinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fiz minhas 20 correntinhas, vou vir aqui, ó, vou pular o primeiro aqui desse ponto e vou pro próximo e vou fazer um ponto baixo. Eu sempre vou pular um, tá? E vou novamente fazer 20 correntinhas. Vou fazer 20 correntinhas e volto. Pronto, fiz aqui as minhas 20 correntinhas, eu pulei pra não ficar muito demorado, gente, porque é só fazer correntinha. Vou pular o primeiro aqui, no segundo vou fazer o meu ponto baixo. Você vai fazer isso até chegar nessa ponta aqui, ó, porque essas correntinhas é só na ponta, tá vendo? Aqui, ó, deixa eu puxar aqui pra cá, deixa eu aumentar aqui pra gente ver.
Eu já fiz a do lado de cá e eu só fiz só nas pontas, pra ficar na lateral da geladeira, tá vendo? Se você quiser fazer nele todo, pode fazer, mas eu acho que fica mais bonitinho só aqui na ponta, tá? Eu vou fazer o meu e assim que eu chegar lá no final, a gente finaliza aqui a nossa videoaula, porque é só fazer isso agora, até chegar no final. Fazer 20 correntinhas, fazer mais um juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, Elisângela, eu queria fazer mais do que 20 correntinhas. Posso? Pode, gente, pode sim. Eu queria fazer menos. Pode? Pode sim. Você pode fazer quantas correntinhas você desejar. Se você achar que esse tamanho não tá bom, você pode fazer maior ou você pode fazer ele menor, tá? Vou pular uma casinha, vou vir na próxima e vou fazer o meu ponto baixo. Gente, é bem facinho, fica muito lindo, tá? Vou terminar minha carreirinha toda. Quando eu chegar até aqui, eu volto com vocês, tá bom? Pronto, meus amores, cheguei aqui no final, já deixei minhas 20 correntinhas prontas aqui, ó. 1, 2, eu vou fazer aqui. E fechar, minha agulha soltou, viu, gente? Ó. Comprada na Shopee. Cortar, vou arrematar os meus fios, tá? Todos os fios ficam aqui. E eu volto com vocês pra gente tá finalizando o nosso vídeo. Pronto, gente, já tá aqui pronto toda a nossa franjinha, a peça tá toda pronta. Como ela é grande, gente, é difícil. Deixa eu tirar o café daqui. Abrir ela aqui, eu vou dobrar ela. Que não dá pra filmar ela toda aberta. Tá aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando a vocês que vocês não precisam usar somente na geladeira, tá? Vocês podem usar em balcão e outras partes da sua casa, tá? E eu espero que vocês tenham gostado da videoaula. Vou deixar também um riozinhos aí pra você, dela na geladeira. Espero que vocês gostem e até a próxima videoaula.